A Farm Day, ela é das principais parcerias que nós temos aqui na Regional Sul do Estado. A Paula, com a nossa equipe do Sebrae, que tem uma grande participação na organização e na realização deste evento. Eu parabenizo aqui o Vônei, a Ariane, toda a sua família, toda a família Fazendão, por propiciar ao ecossistema do agronegócio do sul do Tocantins a possibilidade de ter acesso ao que há de melhor em inovação, tecnologia e soluções para o homem do campo.